Gente, começando aqui esse vídeo, tava... fui pra igreja, passei na feirinha, agora eu tô aqui na minha mãe. Acabei de chegar aqui, tô banhando a Alícia. A Alícia está aqui. Não é pra pôr aí dentro. Não. É. E agora a gente vai almoçar aqui hoje. E aí eu vou mostrando pra vocês. Olha, gente, o almoço aqui, ó, baião de dois. Com queijinho. Delícia. Olha, já vem baderna ali no chão. Olha isso. Baderna. Olha, carninha. Mãe. Agora vamos comer. Agora vamos almoçar, galerinha. Refrizinho. Eita. Gente, agora eu tô aqui cortando umas verdurinhas, porque eu vou fazer aqui um franguinho cozido. Agora eu vou cortar a cebola. Gente, tá pronto. Fiz um arrozinho, como vocês podem ver, já tá mexido, porque eu coloquei a janta da Alícia. Aqui o frango, ficou delícia. E feijão. E eu fiz um vinagretezinho também, o fogão todo sujo. Eu fiz um vinagretezinho também, que tá dentro da geladeira. Aí, aqui tá tudo mexido, meus cabelos. Aqui tá tudo mexido, porque eu já coloquei a janta da Alícia. Porque ela foi a primeira a comer, gente. Porque ela vai dormir mais cedo, que amanhã ela tem... aula. Amanhã ela vai pra creche. Aí ela vai dormir, né? Tem que dormir cedo. Porque acorda cedo. Gente, agora eu tô aqui arrumando a lancheirinha da Alice pra ela levar pra creche amanhã. E aí eu pus aqui, ó, melancia. Eu sempre mando uma frutinha. Hoje eu tô mandando melancia. Hoje não, amanhã, né? Vou tampar aqui. Aí aqui eu coloquei bolachinha, ó, que ela gosta, que eu coloquei da mãe. Aí eu ponho aqui. Então, deixo na geladeira, quando for amanhã, ela vai e leva. E ela tá aqui fazendo a baderna. Aí, gente, tava assim. Aí como eu vi que cabe mais uma bananinha aqui, eu vou mandar uma bananinha também, que ela gosta. Eu vou mandar tudo isso. Exagerado. Mas é porque eu fico com medo dela não comer. Mas ela come. Lá ela come muito bem, graças a Deus. Aí vou mandar tudo isso. E é isso. Agora, amanhã, só mandar. Gente, já é outro dia. Tô aqui, ó. Terminando uma canjica mugunzá. Eu conheço como mugunzá, né? Mas aqui o povo fala, chama de canjica. Tô aqui terminando, tá? Gostoso, já experimentei, tá uma delícia. Agora é só esperar ficar mais cremoso e pronto. Aí daqui a pouco eu vou lá pra uma amiga minha, que eu vou lá ajudar ela com a mudança dela, organizar a casa e tal. Eu vou levar vocês juntos. Gente, já cheguei aqui na casa da aqui é a primeira Maria brasileira da granja. Foi contratada. A segunda da granja. E a terceira. E cadê a porta? Eu não, eu sou a chefe. É a galinha chefe, galera. Galinha chefe. É. Gente, olha a bagunça que a gente vai ter que arrumar. Bota em cima da mesa. É mais fácil pra gente. Arruma essa barriga. Amigo e amigo, né?
É verdade. Agora, olha a bagunça que a gente vai ter que arrumar. É celular que ela fala, seu pai fala. É sufrágio. Quarto, é banheiro. Banheiro, quarto. Oi, gente. A rapa. É de colocar alguma coisa aqui. Gente, olha as compras da criança, da mãe, da dona de casa. Isso é besteira. Bolo, biquíni, todinho, tem bumbum, tudo de bumbum. É ótimo, eu tomei, mas Rodrigo, você tomou muito, eu tomei. Eu vou tomar porque eu não... Gente, a gente já arrumou a cozinha quase toda, agora a gente lava no chão, a Ana Lívia tá ali. Ana Lívia. Só recebendo água. Ana Lívia. Ó, a gente já arrumou aqui, ó. Aqui dentro também. As compras da dona de casa. Aqui embaixo também, na medida do possível, tá né? Porque... E colheres. Tá bom, né? E agora a gente vai terminar de lavar aqui, ó. E depois aqui, né? E o banheiro e os quartos. Oh, meu Deus, já tem muita coisa. Tá bom, então. Até a próxima. Tô feliz. Vamos pôr lá. Vai desistindo. Ô, jeito. Promessa sem jeito. Vai pôr aqui, bro? Não, amigo, você falou. Não me grava, não, garoto. Veio toda arrumada só pra ser gravada e tá aí com... Tu tá me gravando, Brilha? Para. Olha, Lívia. Abrilha, olha, Lívia! Olha, cadê a mesa? Tu não vai trazer, não? Uhum. Podia deixar ok. Minha irmã, é vidro, é pesado o vidro dessa mesa. Não mudou quando eu trazer a pé, não. Gente, a gente já acabou. Olha, o chão tá. Tá okay. Quase. Tá quase, né? Já tá desorganizado, mas tem que colocar a pedra da mesa aqui, não. Colocar as cadeiras. Aqui já tá ok, Marina tá ok. Aqui, banheiro, galera. Tá ok. Olha. O quarto também tá ok. Jardim de inverno também tá ok. O outro banheiro assim também. Agora pronto. Agora ela tá fazendo um lanchinho. Né, amor? Né, amor? É. Amor. Tô fazendo um lanche pra vocês aqui. Que eu tô cansada de usar. É hora do lanche agora, galera. Ele fez tudo só pra ti, boneca. Foi porque você não fala nada aqui. Não, é. Aí ele quer. Não quer? Você bota ele. Não fez nadinha. Tu fez o quê? Ele? Tá morto. Tu quer suco, é? Uma semana do suco. Tu quer suco? Oi. Quer? Gente, agora as meninas estão aqui terminando o chão. Vou filmar só daqui porque a neném da Eli tá sem roupa. Só encerrando esse chão agora. É, eu vou fazer um tour pela casa da Ellen. A entrada é aqui, ó. Aqui é a porta de entrada. Deixa eu enxugar meus pezinhos aqui. Aí aqui é a sala, ó. Ainda vai ter o painel aqui, né? Porque ela ainda não comprou a televisão nem nada. Aí vai ver se ela coloca uma paradozinha aqui. A mesa, ela vai pegar lá da outra casa que tá lá ainda, pra colocar as cadeiras e tudo. Aí aqui é a cozinha. Olha, tá assim por enquanto, gente. Ela ainda vai... Isso aqui é a baguncinha que a gente comeu agora. E tá assim essa bagunça, olha. Assim. Marina aqui pediu pra fazer um ovinho de codorna. Aí aqui é o jardim de inverno. E aqui, ó.
Tem o banheiro. Aqui é uma suíte, que é o quarto do casal. E o banheiro do casal. E ali, pra cá, tem outro banheiro. E aqui tem o quarto da neném. E aqui tem o quarto da neném, que ainda tá desse jeito, né? Que depois ela vai arrumar. E é isso. E pra cá, ó, tem um quintalzinho. Tem um quintalzinho. E que vai ficar tipo uma lavanderiazinha e tal, se estender roupa. E que bagunça que ela vai ter que tirar depois. Gente, vou encerrar o vídeo por aqui. É, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. Se inscreve no canal pra você participar de todos os vídeos que saem por aqui. Eu tô parecendo uma louca. E é isso, tá? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Beijo, tchau.